Olá, tudo bem? Eu sou Letícia Orenga, sou chefe pâtissier e hoje eu vim aqui, na Padaria 2000, fazer uma receita super interessante para vocês. Bom, e hoje a gente vai com uma receita de panna cotta diet, acompanhada de um sorbet diet também. Então, o diferencial é que é uma receita que não vai açúcar. Então, os diabéticos podem consumir sem problema algum, claro, com moderação, né? Então, vamos lá começar nossa receita? Primeiramente, nós vamos hidratar a gelatina. Folha. Um pouco de água fria. Enquanto ela fica hidratando, numa panela, nós vamos juntar o creme de leite fresco. A zeste de limão siciliano ou limão Tahiti. E vamos levar no forno. Agora que nosso creme de leite está começando a ferver, eu vou adicionar a essência de baunilha e o nosso adoçante. Que nesse caso eu estou utilizando a frutose, mas também pode ser o aspartame ou a sucralose, depende da preferência. Eu gosto mais da frutose, que ela não dá tanto sabor residual. Misturar ou desligar. E vou acrescentar a gelatina hidratada. Agora eu vou mexer bem para que ela dilua totalmente. Essa é a base da nossa panna cotta. Agora, é só colocar em uma forma que você escolha, de preferência de silicone, é melhor, deixar na geladeira por aproximadamente 3 horas. Bom, então essa é a minha forma de silicone, modelo tanto faz, independente, prefiro colocar no medidor para ficar certinho. Essa é uma receita pequena, então se a sua forma for muito grande, talvez não dê certo, e se você quiser pouca quantidade para a família, então é perfeito. Eu vou preencher toda a forma, porque agora ela só vai endurecer. Agora é só levar na geladeira e esperar até que ela fique firme para a gente desenformar. Para o nosso couli, que é uma calda, nós vamos simplesmente bater todos os ingredientes no liquidificador, as frutas vermelhas, que aqui eu tenho morango e framboesa, a frutose, e um pouco de suco de limão. Bater tudo, reservar, levar para a geladeira e na hora de servir a gente coloca por cima da nossa panna cotta. Para o nosso sorbet, também é a mesma coisa do couli, só bater tudo. E a diferença de um sorbet para um sorvete é que um sorbet não tem gordura. Então, basicamente, é só a fruta, um pouco de água. E aqui, no caso, eu estou utilizando também um pouco da frutose. Mas, se você quiser mais ácido, pode usar só a fruta e bater com um pouco de água. O importante é que as frutas estejam já higienizadas, cortadas e congeladas, tá? Senão, não vai virar o nosso sorbet. Então, eu juntei as frutas, vou juntar a frutose e vou bater. A água depende da quantidade de fruta que você vai ter e da textura que você vai querer no seu sorbet. Então, isso a gente vai acrescentando aos pouquinhos. Depois que a nossa panna cotta ficou cerca de 2 horinhas na geladeira, só desenformar, eu simplesmente empurrei ela da forminha de silicone, que sai muito fácil. Nós vamos jogar o nosso couli por cima.
Então, se você tiver um boleadorzinho pequeno, vai ajudar bastante caso você faça monoporções. Se não, aqui eu tenho duas pequenas conchinhas. Eu vou fazendo uma bolinha com elas, boleando. Tem que ter paciência, mas dá certo. Passando de uma para outra. Como a minha forma, ela tinha uma parte em cima que era reta, então eu escolhi colocar meu sorvete em cima, meu sorbê. Caso você queira colocar no prato do lado, uma bola grande, não tem problema, escolha é sua. E por cima eu só vou colocar uma amora. Framboesa, pode ser mirtilo, pode ser morango, o que você tiver mais prático. E nossa panacota está pronta.